falar do vídeo dessa breja aqui, ó. É uma Pilsner diferente. Na verdade, isso não pode ser chamada de Pilsner, tá? Eu vou explicar aí no vídeo. Mas eu quis fazer uma experiência, uma brincadeira. Se não me engano, foi em 2013. A gente estava lá no Rio, a gente foi no Rock in Rio, aí tinha a gente ficava ali num... Tinha que pegar o busão que vai pra lá, na praça, acho que é Marechal Deodoro, sei lá, ali em Copacabana, não. Putz, esqueci o nome do lugar lá. Em Copacabana, Ipanema. E perto de onde a gente ficava, perto do hotel onde a gente ficava, tinha um boteco ali, cara, um barzinho lá, que era tipo um negócio africano, sei lá que porra que era lá. E o cara fazia um chope lá, que a gente tem um chope de banana. É porque ficou curioso com aquilo, né, cara? Falou, vamos ver qual que é esse negócio aí. Você pediu um lanche lá, não sei o quê e tal. E o cara dava um chope daquele lá. Aí pediu. Cara, pensa um troço horroroso, velho. Horroroso, cara. Treco assim, com gosto de química na porra. Um treco tudo desequilibrado, sem pé nem cabeça. Meu, não consegui tomar nem um terço do copo, cara. Uma bosta. Era... Pilsen, que o cara queria dar um negócio de banana, só que eu não sei como é que ele fazia aquela merda lá. Aí eu conversando com a turma aí, não sei o que, eu falava fazer uma lager e tal, não sei o que, aí o pessoal tem criticado aí, né, cara, alguns com seus conceitos já preconcebidos, outros sem nem ter conceito nenhum, já critica. Ah, de não sei o que a gente recomenda você inocular a levedura, mesmo que seja lager, a 25 graus, deixar umas 12 horas, ela começar, após essas 12 horas ela começa uma atividade de fermentação, aí sim você põe na geladeira e começa a baixar 4 graus por dia. Eu falei, você quer saber, velho, vou fazer o contrário, eu vou começar tipo com uns 16 e vou subindo pra ver se aquele nosso cego lá fazia, lá no Rio de Janeiro, era um troço desse. Porque eu esperava um éster de banana, assim, alguma coisa, um fenol, assim, alguma coisa, né, nessa pegada aí. Então, eu fiz esse negócio, eu comecei a fermentar, fiz a receita, mandei uma banha Pilsner, inoculei a levedura, tinha uns 4 frasquinhos, eu tinha aqui, estava próximo ainda de ir pro terceiro meio de fabricação, para vou usar os 4 de uma vez. Inoculei os 4 e comecei a fermentar 16. Já tirei, eu não fiz o que o fabricante recomenda, já tirei, inoculei a levedura e já coloquei na geladeira e setei para 16 graus. Ali ficou uns 2, 3 dias, em 16 graus, daí eu subi para 18, ficou mais uns 2, 3 dias. Aí eu subi para 22, direto, ficou até o sétimo dia, se eu não me engano, sétimo, oitavo dia, a 22. Cara, era... Eu esperava muito mais, assim, talvez eu ficasse até intragável, mais algo superior e tal. Não ficou. Ficou com um pouco de banana, pra quem conhece, pra quem manja de cerveja. Se você percebe, não é, tá bem longe de uma Weiss, por exemplo, fermentada próximo de 20. Não tá nem perto de uma Weiss. Mas você percebe que não é um perfil limpo de Pilsen, então não pode ser chamado de Pilsen. Tipo, tô chamando aí de banana Pilsen, que é para zoar com a brincadeira. Mas isso aqui não é uma cerveja para você fazer e falar, meu, vou mandar para um concurso, vou fazer uma cerveja. Não pode ser assim. Uma Pilsen tem que fazer de jeito, do jeito certo. Você tem que ir baixando a temperatura, não subindo igual eu fiz. Isso aqui era mais uma brincadeira. Essa cerveja, como não tem muita, o pessoal que vai beber, coitado dos meus amigos caipira, estamos indo lá para Três Lagoas, na verdade não vou ficar no rancho Itapura, lá no interior, no carnaval agora. O pessoal lá não gosta de cerveja amarga, não gosta de cerveja não sei o que, então eu fiz essa pilsen com a pegadinha de banana, vamos ver se eles percebem lá. O pessoal lá não é muito iniciado, o pessoal curte cerveja blockbuster aí, essas comerciais. Então eu acho que eles vão tomar fácil aqui, porque não, ela tá bem discretinho, o amargor tá bem baixo, o bebo dela ficou 30 e pouco, 32 por aí. A receita está 35, mas ela ficou mais baixa, porque deu mais volume. Então acredito que eles não vão perceber, não vão reclamar. Mas os nossos amigos aqui que conhecem a cerveja vão perceber certamente. Então foi mais uma brincadeira. Fique aí com a abraçagem e um grande abraço.
daqui a pouco, eu tenho mais três cervejas fazendo aí, não tenho mais três vídeos, mas eu vou fazer uma pilsen de verdade mesmo, do jeito que a gente recomenda. Porque há muita desconfiança da metodologia que a gente sugere de fazer a fermentação. E eu vou mostrar que funciona. E aí é o seguinte, vou chamar os servos chatos aí, mandar umas brejas para eles avaliarem. Pode ter um monte de outro tipo de defeito do meu processo, das minhas deficiências de fabricação, mas não vai sair da temperatura de fermentação. Beleza? Isso é assunto para mais para frente. Obrigado por acompanhar aí, pela tua paciência. Se gostou, curte, dá um like, compartilhe com as suas redes e bora tomar uma. Vem em mim, carnaval. Abraço. Bom dia, cervejeiros. Vamos lá? Vamos desafiar de novo São Pedro? Mais uma guerra de São Pedro contra São Arnulfo. São Pedro vem, fecha o tempo. São Arnulfo vai lá e assopra. Vamos ver. Então hoje nós vou fazer 45 litros. A ideia é fazer 45 litros de uma Bohemia Pilsner. Vou usar umas leveduras lá da Estilab. E vou começar. A temperatura de fermentação inicial vai ser 16. Não vou baixar de 16. Tá? Daí é pra cima. Daí eu vou ver como é que eu vou fazer. 45 litros. 25 de lavagem. Vou pesar os grãos lá, moer. Vou soltar aqui o Ardibir para começar a esquentar a água enquanto eu vou moendo os grãos. Beleza? Já a gente continua. Que parece que tem uns grãos inteiros, mas não estão. Eles estão quebradiços. Você vem pegar aqui, assim não vai dar para ver, né? Porque tá escuro para caralho. Mas você pega os grãos, parece que tá um grão inteiro. Aí você vem aqui, dá uma apertadinha nele assim, ó. E ele abre. Não vou conseguir mostrar, né? Uma mão só, a outra tudo fodida. Vamos parar isso aqui e terminar logo. Vou colocar os grãos, adaptando. Especiais. Pronto. Boa. Vamos vamos dar uma agitada aí para deixar no jeitinho e boa. Vai ficar aqui pausado uns minutos. Nós vamos mexer aqui os grãos. Mexer os grãos, né? Vamos mexer os grãos. Beleza? Ó, tá circulando bem, ó. Faltam 3 minutos para acabar essa rampa. E daqui a pouco ele vai subir para Beta Milase, onde vai ficar ali por 70 minutos. E então eu vou deixar o bichinho aí, vou começar a limpar ali o moinho, as outras coisas para guardar, enquanto aguarda a temperatura chegar no alvo. É, agora tá numa pausa, que tá num descanso. Mas tá circulando muito bem, hein? Faltando meia hora aí para terminar a mostura. Acabei de medir aqui a densidade pré-fervura, está em 1050, a fórmula é 1038, mas lógico que ainda está faltando a água de lavagem, tem mais 25 litros de água de lavagem para colocar aí, já coloquei lá no fogão para esquentar, porque meu fogão é uma merda, então vamos esperar aí
o tempo. Mas eu acho que tá caminhando bem, acho que vai rolar. Tá convertendo bem. Beleza, vamos lá. Pronto, apitou aqui. Mas o couro tá comendo aqui no Rage Against Machine. Vou baixar o som aqui. Porque a galera reclama que não dá pra entender nada com essa zoeira. Zoeira o caralho, meu. É banda boa. Banda sonzão, sonzeira. Rage Against Machine. Vou colocar, fazer um testinho de iodo agora. Só por descarga. Vamos lá, 70 minutos, mais né, 80 minutos já, então não vai dar nada de problema. Vou pegar aqui um pouquinho, vou colocar aqui, é, idênticos, não? Olha lá, uma alteração na cor, vamos ver se na claridade melhora, é. Uma alteração na cor. Logo, enzimas. Todos os açúcares já convertidos. Processo enzimático completo. Vamos passar então para um mashout, que é o processo de desativar as enzimas. Desativar ou inativar, tanto faz. A gente volta já para lavar os grãos. Aqui agora é isso aí, daqui a pouquinho tá pronto. Beleza? Você plantou peixinho dos seus amigos? Eu achei que eu tava filmando e não tava. Tô falando um monte de bosta aqui. Bom, acabei de jogar 100 gramas de SAS. Eu achei que eu tinha apertado a porra do botão da câmera, não apertei. Então a chance aí de não dar boil over é pequena. Olha o tanto que tem na panela. Ó, os grãos estão aqui. Então foram removidos, devidamente removidos. E acabei de liberar o ar de bira aí para subir a temperatura. Né? Tá em 70 e... tá subindo para 75. E tinha caído na hora que eu tava removendo os grãos. Então vai subir aí agora, foi calculado para ficar 1h30, first world hoping, sass, 100 gramas, e vamos lá, ó o solão, ó. São Pedro tá ganhando, o Sornufo tá ganhando São Pedro. Ó, coisa linda, ó. Tá chegando nos 90 graus, a mulher já tá ali, churrasqueira. Fala aí, pretinha, tá dando um trato aí ou não? Tem que fazer churrasco pro marido, ó, enquanto estamos fazendo cerveja. Essa é minha princesa. Vem arrumar o caralho. Ó, chupa. Ó, tem jeito não, velho. Mesmo com cuidado. Aí, ó. Chona, velho, ó. Explode de uma vez aqui, ó. Já baixei a potência da bomba aqui pra 75%. Da bomba não, da resistência. Vou baixar a mão um pouquinho. Deixar tava 76, vou deixar 75. Mas mesmo assim a bicha é bruta, hein, cara. Ó. Aí é o seguinte, nós vamos ferver por 90 minutos. Diferente do que a gente tava fazendo, a gente vai fazer 90 minutos. Porque para expulsar o DMS mesmo, a cerveja precisa ser limpa, precisa ser bem limpinha, então tem que ferver bastante. É bom que ferva bastante. Pra não dar nada de off. Eles negros, eu não sei. São castanhos vermelhos, aqueles olhos que eu amei. Olha os gordinhos lá, ó. Ah, os gordinhos só detonando lá, ó. César Menotti e Fabiano. Aqui no nosso boteco. E estamos aqui, ó. Fervendo bruto. Fervendo bruto a criança, ó. Olha aí, ó. Faltam 30 minutos. Daqui 10 a gente bota mais um pouquinho de SAS. E vamos embora. Ó, agora é a hora do
Sertanejão, a mulher tá apaixonada. Botou um sertanejão aí, cortou meu rock, velho. Então vamos fazer o quê, né? Raiz é assim, velho. Sertanejão raiz assim a gente curte, ó. Ó. Faltando 20 minutos ao somzão de Fedra Menotti, 50 gramas de sass. Ó, chuva fina no meu para-brisa. Ó, modão, hein? Isso aí é do meu tempo, lá de Ilha Solteira, lá do meio do interior, lá, galera forte. Pela lágrima caída, pela dor da solidão. Já fui bom nisso, já fui bom nisso aí. Olha lá, ó, o bichão. Aí sim. Vamos ver como é que vai ficar essa criança agora. Daqui a pouquinho, o Earflock. Daqui 5 minutinhos o Earflock. Aí a gente continua. Mano, isso aqui, ó, pra vocês acharem que é só brincadeira. Ó, tem que limpar. Aproveitar a fervura lá, ó. Toca o pau aqui na limpeza. Aí a hora que acabar de ferver, tá tudo, quase tudo limpo. Falta só aquela panelinha lá. Tadinha. Ó. Ó. Esquecer. Ó, esse aqui é mulher, hein? Ó. Coração dispara. Ó, essa não foi feita em casa, não. Mas daqui a pouco eu vou tomar uma feita em casa. Minutos, pastilinha de Earflock. Ai, lazarenta, miserável. Ah, filho de uma puta. Não vai, velho. Vou ter que sortar com a mão aqui, pera aí. Não dá, né? Fazer com a mão só. Não consigo nem tirar a porra da pastilha. Foi. Vamos voltar a lavar lá as diabos das panelas. 10 minutos. O resto do sass. Pronto. Show. Cheirinho bom, hein? Ó, só aqui que você começa a fazer cerveja aqui no Rage Against Machine e termina com sertanejão bruto assim, ó. Eu não lembro mais a letra, velho. Tô ficando velho demais. Ó. Estrada que hoje é uma já fui bom nisso aqui. Eu gosto desse som, eu gosto. Vamos lá. É disso que eu tô falando, velho, ó. Isso aqui é fervura, ó, nervosa. O negócio tá bruto aqui, ó. Tá quase acabando, falta um minuto. Já estamos acabando já. Ó, isso aqui é a nossa nova pá de Whirlpool. Isso aqui é do Juninho lá, o mesmo que fez o Spark lá pra mim. Vou usar ela hoje a primeira vez. Toda de inox. Ele mandou aí pra eu testar. Agora é o seguinte, eu tô sem auxiliar aqui, velho. Então, vamos ver se eu consigo. Ai, chegou meu auxiliar. Filma aí, meu auxiliar. Minha. Vamos ver. Certo. Aqui. Ó. O trem é vigoroso, hein? Ó. Caraca, meu. Bruto, hein? Ah, dá pra filmar bem aqui mesmo, hein? Olha isso. Esse dedinho. Caramba, meu. Eu melhor que minha gambiarra lá, hein, menino. Show de bola, hein, velho. Ó. Que nervoso, trem. Beleza. Isso aí, gatinho. Ó. Ó. 25,5. Temperatura que eu gosto de inocular. Pode tirar uns 10. Minha mulher fazendo cagado. Não é. Essa câmera é sistemática. Ó, eu gosto de inocular a temperatura por volta disso aqui, ó. 25, 27 graus. As líquidas. É a temperatura, a faixa de temperatura ideal para inocular. Então nós estamos aqui agora fazendo a transferência. Mostra lá, gatinho. Cara, deu muito volume. Mogi um pouquinho abaixo do que eu esperava. Era... Não, acho que deu. Acho que deu 1048. Só que deu bastante líquido, cara. A eficiência do equipamento tá ficando bruta, velho. Tá ficando bruta. Vamos ver o que vai dar. É. As leveduras estão lá, ó. Tá uma hora fora da geladeira. Eu vou blendar duas leveduras. Vou colocar.
Vou colocar 2009 a 2011. Vamos ver o que vai dar. E vou fermentar a temperatura de ale. Vou começar a fermentação em 16 graus. Beleza? Dá uma olhada no trube, cara. Olha o cone. Que bruto. Tá monstro, velho, esse cone aí. Nós estamos aqui. Tá difícil ainda, hein? Uma mão só. A mulher foi dormir, eu acho que ficou de bode. Mas tá acabando. Tá acabando. Já já a gente termina. Vamos lá. Não preciso nem desligar essa porra. Aí, ó. Vamos inocular a YNB 2009, que é uma German Lager. Vou inocular agora. Ficou aerando aí esse tempo todo, mais de meia hora, porque eu tava limpando tudo aqui. Vai lá. O lance desse negócio agora é o seguinte, cara. Eu vou fermentar ela a temperatura de ale, ok? Então isso vai ser a nossa experiência. Vamos ver o que vai dar. Vou diluir aqui a bichinha, tá meio... Tava fora da geladeira até agora. Chacoalhada. Esperar ela estabilizar um pouquinho. Já sanitizei tudo aqui. Vou dar só uma sanitizada neles também, né? E eles eu não sanitizei. Aqui. Também, ó, eu vou blendar, mas essa aqui vocês não vão ter, porque essa aqui é pra cervejaria, é a 2011. Vou fazer um blend, vamos ver o que vai dar. Beleza? Então vai assim, ó, duas dessa. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Sai, desgraça. Ó, que starter, que propagação, porra nenhuma, velho. Pega os frasquinhos e ó. Já é Elvis. Aí, filho. As crianças aí, ó. Aqui, ó, você tá aqui. Aqui a temperatura tá ruim, né, velho? De ver. Pera aí. Era só um segundinho. Viu? 7. Ó, 18. Vamos botar no 16. 16. Pronto. Olha lá. Vamos ver. Você tá setado. Aê, garoto. Aí, ó. Vamos deixar assim. Bichona tá ali. Olha lá. Aí, ó. Vou aproveitar aqui. Falar pros garotos aí, pra turminha. Esquece a Airlock. A Airlock não diz nada. Deixa de estresse com a Airlock. Foda-se o Airlock. Média densidade. Vamos esperar agora aí uns dias. Ver como é que vai ficar essa criança aí. Couro. Tomar uma cachaça agora, ouvindo um sertanejão bruto. Segunda-feira, 7 horas da manhã. Segunda não, desculpa, terça-feira. Ontem à tarde ela começou a borbulhar bem devagarzinho e hoje já tá, ó, nervosinha. Continua setado ali em 16 graus. Agora o Tiki tá na esterese. Quando der 16,5 ele começa, ele liga a geladeira. Fermentando aí. Terceiro dia, vamos ver. A criança aí, ó. Essa foi uma fermentação punk. Foi fermentada 20 e 22, se eu não me engano. 18. É, começou em 18 e foi até 22. Estamos transferindo ela ali, ó. Vamos barrilar hoje.
Essa é pro carnaval. E eu vou te dizer, contrariamente ao que eu esperava, eu esperava mais éster, mais banana nesse aroma aqui, cara. Eu esperava que entrasse mais banana. Mas tem alguma coisa assim. Você prestar bem atenção, você acha. Mas tá delicioso, cara. Vamos ver depois que a gente gaseificar, carbonatar ela. Vamos ver como é que fica. Beleza? Vou continuar transferindo aqui. Aí a gente vai jogar 1 kg de pressão, 1,2 kg. Depois põe mais um pouquinho. E assim vai. Até carbonatar. Essa semana tem que terminar. Até já. Bom, o esquema tá assim, ó. 1 kg de pressão ali. Eu liguei o bicho aqui. Eu deixei ele deitado para ficar com uma maior área de contato do gás ali. E tô dando uma chacoalhada. Ó, quando chacoalha, o ponteiro dá uma leve descida. Vocês não vão escutar, mas dá pra ouvir umas bolhas aqui saindo do ali do pinlock, né? E tá acabando a pilha da bateria. Então deixa eu fazer o seguinte, ó. Antes de acabar, vou fazer o seguinte, vou mostrar nesse outro aqui, ó. Um dos passos básicos, né? Deixa eu ver aqui. Essa aqui eu acabei de encher, então ainda não fiz o que tem que ser feito. Qual que é a saída aqui? Aqui é a saída, então aqui é a entrada. Então aqui é o seguinte, galera, ó. Põe o pino, tá vendo? O vaso ar, que tá sem pressão. Dá uma bombadinha. Uma. Duas. Três. Vou dar mais uma. Pronto. Pronto. Agora só tem CO2. Agora é o meu procedimento. Vou deitar o bicho. Tá pro lado de cá. É mais fácil. Ô, caralho. Pera aí que eu vou fazer caca aqui. Vamos deitar o bicho aqui. Ó. Ó o barulho. E chacoalhar. Chacoalhar, chacoalhar, chacoalhar. Eu tô com preguiça de pegar ele. É isso aí. Ainda sobrou um tantinho aqui. Deve ter umas 4 garrafas aqui ainda, ó. Eu vou pegar umas garrafas e vou colocar esse bicho aqui. Meter um açúcar aí dentro pra ver como fazer um prime, beleza? E ficamos por aqui. Agora vocês só vão ver a gente bebendo essas crianças aí. Valeu, até mais. Bom, vamos tirar agora aqui. Ó. Essa torneira aqui não é muito adequada. Mas vamos ver, ó. Ó a bichinha aí. Ixi, vamos fazer o seguinte. Deixa eu virar aqui a câmera. Nossa, meu torneio tá fazendo uma sujeira ali, velho. Ó. Caralho. Foda, hein? Ó. Não vai ter jeito. Sozinho com a mão só é osso. Aqui, tira o zoom, neném. Tira o zoom. Aê, garoto. Tirar o zoom, ó. Olha que limpinho, ó. Bacana, né? Hã? Aí, vamos fazer o seguinte agora. Vamos ver como é que ela está. Porque essa é a grande dúvida, né? Fermentou. É. Começou com 16. E parou com 22. E as leveduras lagam, né? Ó, show, ó. Limpinha. Não tem gelatina, viu? Meus amigos que vivem mexendo o saco, que às vezes eu uso gelatina. Essa aqui não tem, ó. Essa aqui ficou uns 20 dias aí. Vamos lá, ó. Perfil. Perfil até. Deixa eu tirar essa torneira aqui, tá pingando. Perfil até maltado. Seco, secou bem. Leve, leve, mas tem. Se
você prestar atenção, quem conhece, quem já está e já tem uma certa habilidade, percebe um pouquinho de banana, mas está bem aromática, bicho, bem maltado. O maltado que eu tenho procurado faz um tempo. Mas assim, quem curte, quem já tem um pouco de experiência, vai perceber que tem aqui banana, tá? Que pro estilo não é adequado. Então lembre-se que isso aqui era uma brincadeira, uma experiência, para ver no que dava. É óbvio que não ia dar Pilsen, porque Pilsen a gente até recomenda lá. Você começa a fermentação, não, inocula alto, 25, 22, sei lá, 20, por aí, nessa faixa. A hora que começar a fermentar, 12 horas depois de você inocular a levedura, aí sim você começa a baixar 4 graus por dia até a sua temperatura de fermentação. Aí você não deve ter perfil nenhum de diferente do que você espera, uma pilsen limpa, transparente, sem defeito. Essa aqui não, essa aqui eu fiz o contrário, eu comecei com 16, acho que 2 ou 3 dias depois subiu para 18, ficou por ali, no quinto, sexto dia, por aí, eu comecei a subir, até o sétimo dia ela ficou em 22 graus, 7, 8 dias com 22 graus, no sétimo, oitavo dia com 22 graus, então assim, foi fermentada alto. Então esperava-se uma esterificação. Eu tô achando até que esterificou pouco. Sério mesmo, cara. Tem um banana excreto no fundo, mas é menos do que eu imaginava que viesse. Eu achei também que viria algum aí, algo superior, alguma maçã verde, algum treco assim. Tá tranquilo, cara. Posso te falar? O pessoal lá do rancho vai tomar tranquilo, o nego nem vai perceber. Ó, e ficou bacana, cara. Ficou limpinha. Fechou. Isso aí, ó. Beleza? Valeu a experiência. Mas, assim, é uma brincadeira. Isso aqui não é uma lager do jeito que tem que ser feito, tá? Lager você vai fermentar ali baixo. Aí cada um tem um jeito de fermentar. Eu acho que 12 graus é suficiente. Não precisa ser mais baixo que isso. Mas tem gente que gosta de fermentar 9. Já vi um louco falando que fermenta 6. Deve ficar um mês fermentando. Mas diz que fermenta 6. Mas o pessoal usa 9, 12. Eu, por mim, 12 tá ótimo. Não precisa mais que isso. Menos que isso, né, na verdade. Mas isso aqui foi uma brincadeira, tá? A ideia era perceber aí qual que era a formação de ésteres aí numa lager mais alta, né? Do começo ao fim. Isso aqui não foi uma experiência, vamos começar em temperatura de lager, depois sobe um pouquinho. Não. Nós começamos em temperatura de ale e foi até o final com temperatura de ale, quando faz para pausa de DMS, para limpar as cagadas que a levedura faz durante o processo. Ficou bacana, é tranquilamente bebível, vocês podem ter certeza assim. Você vai para concurso, não passa do... A não ser aquele concurso bosta da Zemban lá, você vai para concurso, não passa da primeira fase. Mas para tomar um churrasco com os amigos, vai embora. Com os nossos amigos servo chato também, nego vai falar, tem banana, tem mesmo, eles têm razão. Mas bicho, vai tranquilo, tá fácil de beber. Valeu, obrigado, abraço, até mais, vamos pro carnaval. Isso aqui vai lá pro rancho, lá pro pessoal lá, vamos tomar uns 40 litros lá e outros que tiver lá. Provavelmente escola branca, essas porra toda. Falou, abraço, galerinha, até mais.